Bom, aqui eu tô formatando minha suja, já tirando a bagunça daqui. Na hora de trazer coisa, já quebrei um dos ovos no caminho. Entendeu? Não dá nada não, vazou pouco na outra sacola lá na bolsa térmica. Nós trouxemos bastante carne, então tava junto da bolsa térmica. Aqui eu tô pendurando algumas coisas, estou na dúvida aqui se eu durmo no chão ou se eu durmo na lona, que o chão tá irregular demais. Entendeu? Se não chover, dá. Se chover aí azeda, aí eu tenho que ficar na rede. Entendeu? Eu durmo na rede, mas não, entre rede e chão, eu prefiro o chão. Entendeu? Só que o chão nem sempre tá arrumadinho. Meu chuveiro já tá pronto ali. Depois eu não sei se hoje eu vou tomar banho. Ajeitar as coisas ali de iluminação. Coloquei aqui, montei um tripézinho, vou mudar ele de lugar aqui para pôr a rede, coisa, ou se eu for deitar, eu vou deitar aqui no lugar onde ele tá. Aquele carrinho ali, eu trouxe, geralmente eu venho sem carrinho, mas minha mãe, ela tá em carregar as coisas também dela, do meu sobrinho. Eu falei, bom, então vamos carregar o carrinho que é melhor. Tem que andar um pedaço aqui. Pegamos 3 ônibus saindo de Itanhaém para Peruíbe, Peruíbe para Itariri, Itariri pegou um ônibusinho que ele sobe uma parte do morro aqui, depois a gente tem que andar, entendeu? Aí é no Mocotomóvel. Agora tem rua, depois aqui entra no mato, atravessa o rio, entendeu? E tamo aqui. E ainda vai um tempo aqui, ajeitando as coisas. Vamos comer daqui a pouco. Já é umas... Não sei que horas são, deve ser perto de 5 horas da tarde. Nós ainda não almoçamos. Entendeu? Pegamos, vamos montar as coisas aqui. E ajeitando as coisas. Aqui tá tudo úmido. O pessoal aqui de Itariri disse que choveu muito essa manhã aqui. Mas como eu falei, pra gente não dá nada não. Não dá nada não. Se tiver que chegar aqui, formatar um ambiente, fazer fogueira. Tem gente que diz que não dá pra fazer fogueira, a gente faz. Entendeu? Depois eu faço um vídeo mostrando como fazer fogueira em dia de chuva. Entendeu? Sem o kit fogo. Que tem gente que diz que não dá para acender fogueira no dia de chuva sem o kit fogo. Eu tô falando só com os materiais naturais. Obviamente com fósforo, né? Não esfregando madeira, que aí já fica mais difícil. Entendeu? Mas para um outro dia. Agora, por exemplo, vamos acampar. Vou mostrar algumas outras coisas aqui nesse acampamento. O tempo eu faço, mostro como fazer fogueira. Mesmo em dia de chuva, obviamente você tem que fechar, tampar em cima, fazer a fogueira embaixo, mas mesmo com tudo molhado, como que você procede só com fósforo, uma faca, facão, essas coisas para cortar lenha, entendeu? Sem papel, sem essas coisas aí. Sem plástico. Hoje nós usamos plástico ali porque eu não tô fazendo muita questão disso hoje. Mas em alguns treinamentos não pode usar plástico, papel, só material da natureza. Depois eu ensino como fazer pro pessoal que acampa aí não passar tanto perrengue na questão do fogo. Ou levar tanta coisa, isqueiro, fósforo, pedaço de coisa com parafina, pedaço de câmera, borracha, é um monte de coisa que o pessoal leva aí, pederneira, entendeu? Então é isso. Bom, galera, como eu falei, à tarde vinha chuva, tá chovendo aqui, mas uma chuvinha, uma garoa, entendeu? Acredito eu que mais pra noite pode piorar, entendeu? Já almocei. 5 horas da tarde, 5h30, sei lá. A hora do almoço, a hora que deu, entendeu? Galera ali já almoçou também, o pessoal já tomou banho alguns. E eu tô enrolando pra tomar banho, entendeu? E é isso aí. Vamos que vamos. Meu olho tá ainda inchado. Caiu um negócio dentro, como eu falei. Mas já tá melhor já, mas um pouco inchado. Entendeu? Mas não dá pra cabeça não, fião. Tá na chuva pra se molhar. Vamos que vamos. Entendeu?
Galera, já ajeitamos nossas coisas aqui. Meu olho, como vocês podem ver, ainda tá meio ruim. Entendeu? E aqui minha bagunça tá aqui. Acho que não dá pra ver muita coisa. Entendeu? Montei a rede. Deixa eu acender a lanterna aqui um pouco. Aqui. Só uma rede da Guepardo. E essa rede aqui, ela é leve pra caramba. Vai pesar 500 e poucos gramas aquela marca, acho que 540 ou 560. Entendeu? E agora tem que dar uma salgada numa carne aqui que eu trouxe. Porque a gente trouxe bastante carne, talvez estrague. Essa lanterna aqui é uma lanterna, eu gosto dela, mas ela tem ela tem um monte de coisa, um monte de frescuraiada. A lanterna depois eu mostro para vocês, faço um vídeo mostrando. A lanterna tem entrada entrada não, saída USB, entrada também, que ela é recarregável, bateria 18650, entendeu? Ela tem saída USB para você carregar outras coisas, serve como power bank, entendeu? Ela tem um monte de frescuraiada, por exemplo, ela tem controle de movimento. Se você não quiser ligar a lanterna no botão, e para variar ela tem 3 botões para ligar. Você pode escolher aqui, tem vários LED na frente, entendeu? Tem um maiorzão, outro menorzinho, cada um deles tem uma... Eles podem acender separado em 2 ou 3 potências, e pode acender também todos os LEDs junto na potência máxima. Como eu disse, ela tem controle de movimento. Por exemplo, você pode acionar o controle de movimento e passar a mão na frente dela, ela liga e desliga sem você pôr a mão nela, entendeu? Depois eu mostro isso aqui, meu olho não tá muito bom, entendeu? Já ajeitamos as coisas aqui, já... Não, na realidade nós almoçamos 5 horas da tarde, então pelo que eu tô vendo não vai ter janta hoje. Aí eu vou comer uma bolacha, ainda tô pensando que se eu tomo um banho, entendeu? Eu acho que eu vou salgar essa carne primeiro, depois eu vejo essa ideia de banho. Senão eu não vou tomar banho coisa nenhuma. Eu vou deitar e vou dormir. É isso aí. Bom dia, galera. E nós já começamos o dia dessa forma aqui, ó. Chuva. É o mato, galera. Tá esperando aqui. Ainda são 7h40 da manhã agora. Choveu praticamente a noite inteira. Uma árvore quebrou aqui para trás essa noite. Fiquei com medo de cair em cima de mim, mas não caiu. Não caiu não, tô vivo ainda. Provavelmente vai um bom tempo do dia assim, ou talvez o dia inteiro chovendo. A gente tem que mudar o local da fogueira ali, porque é um lugar meio ruim. A gente fez lá pra só fazer a comida, tal. E agora vamos montar um negócio melhor, fazer uma cobertura, né? Mas é isso aí. Até chegar lá ainda vai ter. O chuveiro tá ali, eu já tomei banho ontem à noite. Eu tomei banho, já era acredito eu que era umas 11 horas da noite. Banho quente, hein?
banho quente. Aqui é assim, eu tenho um pouco de luxo no meio do mato. É isso aí, eu vou ajeitar minhas coisas aqui. Agora, obviamente, não vai dar para abrir o painel solar. Mas eu tenho um power bank aqui, deixa eu mostrar para vocês. Power bank aqui, eu comprei da China. Pensa num negócio grande, filho. Ele cabe 21 bateria 18650. Já carreguei umas coisas aqui, tá com 98% ainda, então energia a gente tem, né? Depois eu mostro melhor ele, abro para vocês verem aqui. Quem quiser um negócio desse, eu posso até deixar na descrição as coisas que eu compro aí da China, pelo AliExpress. Isso daqui eu comprei ele vem só em invólucro. Aí eu ranquei bateria de bateria de computador. Você abre ela e tira as células, porque essas células são muito baratas e eu não queria gastar em célula antes de testar. Aí tirei um monte de célula 18650 de computador e eu tô usando aqui, entendeu? É o que vai suprir nós agora no tempo de chuva. Eu tenho um painel mais ou menos grande, que eu acho que eu mostrei da outra vez, no outro acampamento. Depois eu mostro melhor para vocês. Ele tem saída USB para você carregar coisa. Tem uma saída de 18 volts também. Só que obviamente no tempo agora não tem sol, entendeu? Eu acho que se eu armar ainda aqui com essa claridade, eu ainda consigo carregar alguma coisinha com ele, mas é coisa pequena, entendeu? É isso aí, eu vou lá depois, nós volta de novo. Mano, essa madeira aqui, como é que ela tá saindo fumaça aqui? O Rubens não quer aparecer. Olha só no fogo aí, galera. Madeira meia podre. Fumaça saindo tudo aí, ó. Já tem fogo aqui, como eu falei. O tênis tá molhado? Chovendo pra lá. Deu uma parada da chuva aqui. Nós estamos aqui. O Rubens tem péssimos hábitos. Ele já fez uma omelete, mas como eu vejo um monte de gente fazendo, comendo um pedaço de bacon de manhã, essas coisas, eu como bolacha, mano. O cara fez uma omelete e já comeu aqui, entendeu? Não tinha bacon não, vacilão. Eu vou comer bolacha. Que isso. Que isso que a gente come no café da manhã, cara. Essas outras coisas estranhas aí, sei lá.
Galera, esse aqui é meu painel. Ele tem duas saídas ali atrás USB daquela turbo, aquela cor laranja. E eu tô tentando carregar agora a lanterna, mas não tem sol. Painel solar tem um nome para você usar no sol, entendeu? Embora aqui ele transforma qualquer energia luminosa em energia elétrica, mas como não tem sol é bem fraco. Tô tentando pelo menos carregar a lanterna ali, que eu não sei se está carregando, tá indicando que tá, mas às vezes quando ela entra a carga indica que tá. E aí fica, vou mostrar de perto aqui, se dá pra ver aí. Ela tá pulsando ali os LEDs, indicando que tem carga entrando. Deixa eu mudar de posição aqui, acho que o brilho tá atrapalhando. Aí, ó, essa é a minha lanterna. Mostra aqui um pouquinho pra vocês. Aí, entendeu? É uma lanterna de cabeça, mas ela solta a parte também aqui dentro. Tá? Peraí que vem muitos em lanterna aí, em algumas lanternas, entendeu? E eu agora tô carregando aqui com power bank. Isso é um senhor power bank, tá? Não é um power bankzinho. Como eu já mostrei, eu já usei ele aqui, já tá em 90%. Carregando um ventiladorzinho aqui que é do meu sobrinho. Ventiladorzinho é bom esse negócio aqui, faz um vento. O meu lampião aqui, ó, depois eu mostro melhor ele, mas esse lampião também tem saída USB, tem entrada obviamente para você carregar, saída USB. Isso aqui embaixo é um ventiladorzinho, embora esse cara aqui ele faz mais vento do que o meu, mas tem um ventiladorzinho ali, um lampiãozinho. Eu fiz uma modificação nele aqui para ligar uma forma diferente, tá vendo? Mas eu mostro ele melhor. Tem um painelzinho solar aqui por cima que não funciona pra nada. Ah, no sol parece que carrega alguma coisa, entendeu? E eu tô carregando essas coisas agora. Power bank não vai dar pra carregar esse power bank. Eu coloquei um carregador turbo nele com 21 células 18650. Levou o dia inteiro pra carregar e com muita briga ainda, entendeu? Pra quem gosta de fazer um banquinho, coisa, e não quer ter trabalho, como eu não gosto de ficar fazendo muitas essas coisas, às vezes eu faço. Esse aqui é um banquinho que eu fiz, tá? Ele é só dois tripé e uma madeira por cima. Deu uma raspada na madeira ali para ficar melhor para sentar. Depois eu mostro ele de mais longe, eu sentado nele. E você vai ver que eu vou balançar e ele fica durinho no chão, entendeu? O centro do tripé faz com que ele não saia do lugar, não balança nem para um lado nem para o outro, fica firmão, entendeu? Se você quer gastar pouco tempo, dois tripé aí você faz rapidinho, em uns 2 minutos no máximo aí faz cada um deles. A madeira é cortar, jogou em cima e deixa uma das pontas dele menor ali para a madeira passar para um lado para o outro, tanto para um lado quanto no outro. Os outros dois pares do tripé já prende ali, não deixa a madeira correr para lá nem para um lado nem para o outro, entendeu? Se você quiser incrementar uma dessas pernas aqui, você pode deixar mais comprida, ele vai passar para trás da madeira aqui assim, e você pode amarrar alguma coisa ali para você fazer o encosto dele. Mas como eu sou preguiçoso, eu não vou fazer encosto nenhum. Ontem eu mostrei a rede à noite. Essa aqui é a rede da Guepardo, entendeu? Aqui a gente deixa as coisas assim, porque aquelas camisas, uma eu lavei hoje, a outra eu lavei ontem e não vai secar. Então na hora de usar hoje à noite, talvez eu use molhada aquela verde ali, que tá mais seca. Ou então acende a fogueira e seca na beirada da fogueira. Isso eu já fiz muito, entendeu? Deixa eu estar ajeitando as coisas aqui para fazer comida daqui a pouco. Vai chover. E é isso daí. As minhas bagunças aqui, entendeu? Coloquei um tripé também. O tripé é importante. Quem quiser, depois eu faço um vídeo aí melhor sobre tripés, quadripés. As amarras, vários tipos de amarra. Essa aqui eu usei uma amarra
trípode para estrutura leve, mas você tem aí amarra trípode normal, trípode para estrutura pesada. Tem vários tipos de amarra trípode, formas de fazer. Para quem viu o vídeo de amarra quadrada de um jeito mais rápido, aí também esse jeito aqui tem uma forma mais rápida de fazer, né? E parece que aquela lá você dá as voltas na mão. Depois eu posso estar mostrando isso aí. Isso aí, te ajuda. O tripé é uma das coisas que para você fazer uma coisa alta e que fique firme, é uma das coisas mais rápidas. Só faz o tripé abrir, ou ali, por exemplo, tem a mochila pendurada, tem um monte de sacola que eu vou pendurando ali para não deixar no chão, entendeu? E ele fica firme. O banquinho também fica firme. Se você quiser fazer uma mesa, por exemplo, com 4 tripés desse daí, você já pode fazer um negócio que não cai, ele não balança, fica bem firme, entendeu? É isso. Fogão suspenso também, quando tá chovendo muito, por exemplo, que nem hoje, vai chovendo demais, né, quiser fazer, ou mesmo que você queira cozinhar no alto, não ficar abaixado demais, monta uma plataforma com tripé, coisa, e faz tipo uma mesa, e é mais rápido, acho que mais rápido de ficar fazendo a amarra quadrada, essas coisas aí. Depois faz o estrado por cima, entendeu? Então é isso aí. Bom, aqui tá ele em cima do cano, não balança, firmão. Posso levantar os pés aqui e não cai. Firme, rápido de fazer. É isso daí. Já tem onde sentar. Variar, chuva de novo. Recolher meu painel. Estamos montando uma cozinha melhor lá. Eu estava cobrindo lá. Aí começou a chover. A gente vai ajeitar um lugar para fazer fogo. Um pouco a chuva passar, aí vamos abrir lá e abrir uma lona e fazer fogo embaixo para fazer comida. Não sei que horas são, agora deve ser vou ver aqui. Meio-dia 56, vai dar 1h da tarde. Minha mãe já está fazendo a comida no outro abrigo ali, tem fogo lá, mas ele é do meu irmão, a gente vai fazer uma cozinha coletiva ali. Enquanto isso ela cozinha lá no outro lado. Aqui é assim, é chuva direto, temos que fazer, entendeu? A lenha a gente achou uma lenha mais ou menos ali. Mas se você souber fazer fogo, não importa se estiver molhado ou não. Eu vejo muita gente falando
ah, tem que proteger a lenha, não sei o que, aqui você não tem como proteger nada, né? Você já chegou molhado e provavelmente vai sair molhado. Então você tem que ter habilidade para pegar uma lenha molhada e fazer fogo. Eu já mostrei várias vezes, a gente vem chovendo e tem fogo ali feito. Obviamente a gente está usando iniciador, por exemplo, um pedaço de plástico para começar a fogueira. A gente tem treinamento para fazer a fogueira num dia como hoje, entrar na mata, encontrar o material, só com um fósforo no caso, e conseguir fazer o fogo, mesmo no tempo de chuva, só com material da natureza. Dá um pouco de trabalho, a gente consegue fazer. No tempo eu vou postar um vídeo sobre fogueira, mostrando tintim por tintim como é que você faz fogueira, principalmente de dia de chuva. Um outro tipo de fogueira também para dia rápido, que você leva menos de 5 minutos para acender, entendeu? Então é isso aí. Então é isso, fazer fogueira é uma arte, entendeu? Com iniciador, sem iniciador, aqui quando começa a chover, você pode ter kit fogo, entendeu? Se você não tiver habilidade para fazer, pode esquecer dessa ideia, você vai apanhar, entendeu? Apanhar para fazer fogo. Então, eu recomendo sempre, vai vir no meio do mato, acampamento raiz, você treina fogueira, treina bastante, para você conseguir fazer não passar perrengue. Aqui a gente chega e às vezes, que nem tá chovendo aqui, dá pra vocês verem ali, tá chovendo agora, tá? Às vezes a gente chega num acampamento desse jeito aqui, então você tem que montar as coisas debaixo de chuva. E aí depois que montou, fez o ponto seco, abriu a lona, tudo certinho, aí você vai fazer a fogueira, tem que ter habilidade, entendeu? A gente não passa perrengue com questão de fogueira não. Mas não é que a gente é assim, a gente é melhor do mundo, não, é só uma questão de treino. Tudo que você vai fazer, você quer se dar bem, treina. É difícil alguém que nasce com um dom para as coisas, entendeu? Ele tem o dom, talvez possa ser um pouco melhor, mas treine, e aquilo fique na sua memória, mesmo você não sendo tão bom, uma hora depois de treinar, várias vezes você vai ser bom naquilo, entendeu? Mesmo que não tenha nascido com o dom, é igual música. Você que é músico e tal, eu ouço muito falar em questão de música, que música você às vezes nasce com um dom. Eu já digo o seguinte, música é 99% treino, 1% é dom, entendeu? Na mata aqui é o mesmo sentido. Você vê o cara fazendo e acontecendo, é porque ele já treinou bastante. Ninguém nasceu sabendo, entendeu? E a gente tem que voltar para aquelas ideias de que os homens das cavernas, eles faziam isso aqui numa facilidade. Por quê? A adversidade para eles era alguma coisa comum. Pra gente a adversidade, pelo menos para alguns a adversidade, é alguma coisa que te atrapalha. Para mim a adversidade, ela faz com que você aprenda. É muito difícil você aprender com seus acertos, mas com seus erros você aprende bastante, tá? Então para mim chegar nesse nível aqui, eu já errei bastante, muito mesmo. E aprendi bastante coisa, ainda cometo erros, mas não consigo sobreviver num ambiente hostil como esse daqui. Sem nenhum problema. Pode chover, fazer coisa, eu estou com equipamento aqui. E quando a gente faz acampamento sem equipamento também, passa um perrengue a mais, mas consegue, sem nenhum problema. Beleza? Daqui a pouco, quando passar a chuva, eu vou voltar lá de novo para terminar aquele fogão lá. A cozinha, no caso. Lona, a parte do fogo. Meu irmão já fez uma parte do fogo antes de começar a chover. Depois a gente vai lá e vai resolver aquilo lá. Tem bastante carne para assar, eu comi pouca carne ainda do tanto que eu trouxe. Bom, tá aqui nossa nova cozinha. Com a lona aqui. Ainda estamos ajeitando. Depois vai colocar o piso, o azulejo. Entendeu? Mas é isso aí. E nós vamos fazer nossa comida agora. E dá-lhe água no nosso lombo. Chovendo
ainda. Eu vou ajeitar aquele fogo melhor ali. Tem que aumentar ele. A lenha tá molhada. Até chegar num ponto que tenha bastante brasa ali. Eu tô querendo abaixar aquela fogueira, meu irmão fez alto. Mas é o que tem pra hoje. E olha aí, vou mostrar pra vocês que vai sair aqui. Frango, galera, frango. Frango cozido. É o crime, hein? Que nós come igual o rei. O jeito tá melhor aquele fogo, você não vai comer coisa nenhuma. Mas já tá pegando já. E é isso aí. É, fião, com a chuva o rio encheu, olha aí. Umas 6 e tanta da tarde. Choveu bastante. O riozinho aqui, ó. Tá cheio, fião. Não caindo de nós estamos lá pra cima. Beleza? Tá chovendo aqui ainda. Viemos pegar água pra deixar já cheio lá as coisas. E já era. Pra não ter que vir aqui à noite. Isso aí.